Bom, como vocês podem ver, eu acabei de trocar de teclado. E esse daqui é um. Vocês viram, né, na embalagem? É um Mons Geek, um Fan 60, né? O layout dele é de 60 teclas, ou seja, ele não tem a parte do F1 ao F12 e não tem setinha, não tem end, esses caralho, tudo. Ou seja, ele já é menor do que acho que o 75, se não me engano, que eu tava, que o que é o da Mechanic. Eu não lembro se ele é 75, acho que ele é 75. E eu já sofri um pouquinho assim pra me adaptar com ele, justamente porque eu sempre fui acostumado a layout 100%. Sempre não, né? Mas, tipo, o pouco tempo que eu tive acesso a computador, a teclado, sempre foi com um layout 100%. Ou seja, eu tive que me adaptar com o layout 75% e agora eu vou ter que me adaptar de novo ao layout 65%. Na verdade, 60, né? 65 não, 60. Mas, convenhamos, que teclado absurdamente lindo. Eu peguei a versão Pro dele, que é a versão que dá para usar sem fio, né? Que tanto que vocês viram que eu mostrei o dangle 2.4 GHz dele. Mas ele também funciona com cabo, obviamente. Não é só no dangle que você consegue usar. E aqui atrás ele tem certinho a chave dele, que é ou no USB, ou para Windows, ou para Mac. No meu caso de ser Windows, coloquei no Windows. Mas é outra coisa que ele tem também que é os pezinhos atrás, que tem duas regulagens. Tem um pezinho menor e tem um pezinho maior. Então dá para regular bem isso. Eu acredito que o menorzinho já vai me servir bem. Mas pô, cara, que teclado pequeno, cara. Ele é muito pesado. Ele é mais pesado do que, obviamente, era mais pesado do que o que eu tava usando, porque esse aqui ele tem a bateria dentro, né? E isso, inclusive, ajuda com relação ao barulho dele não ser tão alto, porque eu não mostrei o outro ali, mas é aquele Mechanic. Ele tem um som bem alto, não tão alto, pelo menos, quer dizer, eu achei ele baixinho na época que eu, que eu comprei ele, que ele chegou, né? Eu achei o som dele bom. Porém, o som desse daqui é muito mais baixinho ainda, justamente porque ele tem a carcaça dele por dentro preenchida pela bateria. E isso ajuda bastante na quesito de não fazer tanto barulho. E ainda tem coisas que dá para melhorar nele, que você consegue fazer isso, que eu pretendo fazer, mas eu não sei se eu vou. Que é no caso de colocar a própria espuminha que vem nele dentro da carcaça para ajudar a abafar mais um pouco ainda o som. Eu não tenho certeza se eu vou fazer isso, porque é um tampinho e eu não tô muito afim, porém pode ser que eu faça que eu decida fazer justamente para diminuir mais ainda o barulho dele, porque por mais baixinho que ele seja, ainda é considerável, sabe? Principalmente o espaço dele é meio... Ah, que legal, ele mostra se o cap estiver ativo. Isso é legal. Gostei, gostei, gostei. E pelo que eu sei, ele tem um software e eu acho que... Eu não sei se ele tem um software e o negócio do navegador ou é só pelo navegador que dá para configurar ele, mas eu sei que dá. E se não me engano, eu acredito que seja só pelo navegador. Eu não sei se ele tem um software dedicado para ele. Isso é coisa que eu vou ver depois, talvez, porque, pra ser sincero, eu sou muito enrolado com relação a, tipo, a mudar muito a experiência base. Normalmente eu uso as coisas brutas mesmo, né? Não fico fazendo muitas alterações, eu só vou usando. E normalmente eu me dou muito bem com essas coisas, não tenho problema nenhum em usar do jeito que elas são. Mas se for o caso de for uma baita diferença de eu poder configurar algumas outras coisas, principalmente acho que do... né, não sei se é o polling rate dele, porque esse aqui é um teclado magnético. Eu esqueci de falar isso, mas ele é um teclado magnético. Magnético, entre aspas, né? Porque todo teclado é mecânico, mas os switches dele são magnéticos.
E dá pra configurar a taxa de ativação, né? Tipo, de quanto eu preciso pressionar a tecla para ela ser ativada e, por consequência, também o quanto eu preciso soltar da tecla para ela ser desativada. Então, por exemplo, se eu estiver correndo num jogo, se eu só esbarrar no shift, ele já vai começar a correr. E eu posso também configurar para se eu dar umas leves, tipo, soltar um pouquinho só, ele já parar de correr, sabe? Então, qualquer coisinha ele já reconhece, né, o comando. Mas eu vou dar uma olhadinha certo com relação a isso. E esse teclado aqui, pelo menos, assim, eu não sei, eu não consegui imaginar como que eu ia me adaptar com relação a, aos desenhos, né, aos caracteres serem na parte sul do, das teclas. Mas, por enquanto, eu tô achando legal. Não é muito diferente, sabe? É só. Você já tá acostumado com onde são as teclas. A única diferença é que ele não tem algumas. É o principal, ele não tem algumas. Mas o teclado é absurdamente lindo. Mais uma vez, por padrão, né? Eu já meio que identifiquei ali que o FN e o Enter e esses daqui seriam as alterações de modo, né, do RGB dele. Coisa que é absurda porque o outro teclado que eu tinha, ele era que eu tenho ali, né? Ele não altera a cor das teclas, ela tem uma cor fixa nas barras, sabe? Cada fileira é uma cor específica. E não dava pra alterar, a única coisa que altera é como que ele pisca. Agora esse aqui não, esse aqui ele tem todas as cores em todas as teclas, sabe? Então é uma coisa muito mais personalizável e tem vários modos diferentes, muito legais. Tipo esse que eu acho muito legal, mas pouquíssimo prático. Que é você apertar a tecla e as teclas começarem a brilhar em onda em volta dela. Pouquíssimo prático, mas muito legal. Daí dá pra mudar a cor também. Isso aqui vai piscando umas teclas aleatórias. Isso aqui vai piscando por fileira. Que ele vai passando assim como se fosse a cobrinha, né? Esse aqui vai piscando a tecla que você aperta. Pouquíssimo prático também. Esse aqui eu achei meio, né? Meio mais ou menos. Esse eu gostei, por mais que também não seja aquela coisa muito prática, que é, né, as ondinhas. Mas eu acho legal que dá pra alterar bem as cores, né? Tem uma, tem uma gama muito boa de cores. Não é absurda, mas né, já é o suficiente para fazer o Rainbow, que é o caso agora. Vou desativar um pouco o Light Bar aqui, que já é o caso de fazer o Rainbow. Eu acho é o básico que funciona pra mim. Mas eu acho que eu vou acabar deixando uma cor fixa dele. Tipo, eu queria que tivesse um roxo. Isso aqui é um rosa, tipo assim. Na gravação pode ser que esteja um pouco mais escuro, mas pra mim é um rosa. Mas pode ser que seja esse que eu vou deixar, porque é o que mais combina com o resto das coisas aqui, sabe? Eu uso o computador, uso roxo e tal. A cor principal, microfone, roxo. Então, acho que vai combinar com todo o resto. Fora que ele é inteiro preto, o que é absurdamente lindo. Mas eu vou testar, né? Testar em jogo, essas coisas. Não vou fazer. Talvez eu não faça. Eu vou jogar um pouquinho, eu acho. Eu vou testar um pouquinho. Deixa eu ligar a Lightbar aqui. Pronto. Vamos jogar um pouquinho de o Space Marine 2 que eu tava jogando esses dias. E eu curti demais o jogo. Eu tava louco pra jogar esse jogo. Como eu disse, não tá na melhor resolução nem nada do tipo, justamente porque eu passei, né, por conta da relação da placa. Mas assim que possível, eu vou rejogar esse jogo, né? Vou criar um outro save, vou rejogar esse jogo para eu poder jogar com os gráficos do jeito que eu gosto, sabe? Não do jeito que eu gosto, do jeito que rodaria no meu computador, porque o único problema atualmente realmente é a placa de vídeo. Não tem muito mais além da placa de vídeo, que no caso não é minha. Mas por ser emprestado, já tô contente de que tá funcionando. Parei no meio de uma missão aqui, já que eu vim pra cidade pra destruir um maluco. Não lembro qual que era o nome do cara. Mas eu tenho que matar ele pra conseguir contatar as forças e não sei das contas mais. O gráfico tá tudo no mínimo, no mínimo do mínimo do mínimo.
E tá rodando bem, pelo menos, então... Nossa, eu esqueci que eu tava com essa arma. Senhor... Ah, já peguei? Ele já conta como se eu tivesse pego. Mas enfim. Cara, da hora. Tá... Gostei do teclado. A sensação dele é muito boa, porque ele é meio fosco, né? Ele parece muito um teclado antigo, no quesito dele ser preto fosco. Mas é... muito melhor, obviamente. Mas se você tiver algum interesse nesse teclado, eu peguei ele na promoção do 11 do 11, que teve recentemente da... No geral, né? Não só na Shopee, mas eu peguei no AliExpress daqui. E peguei no precinho dele razoável. Foi basicamente metade do que eu paguei no outro. Então compensou muito, muito. E espero que dure muito, porque ele é bem construído, então não tem como dar errado. Morra. Cara, você não morre não, parceiro. Mas enfim, deixa aí nos comentários se você tem esse teclado ou tem interesse nesse teclado, porque pode ser que eu traga um outro vídeo review dele justamente pra confirmar se você tiver alguma dúvida se ele é bom ou não. Mas por enquanto é ótimo. Por enquanto é ótimo. Nada do que reclamar. Então até o momento eu recomendo. Mas vamos ver. E ver principalmente com relação à bateria dele, né? Como eu disse, ajuda na redução do barulho dele, né? Da tecla. Vou continuar testando ele, obviamente. Ele vai ser meu teclado principal. Vou vender o outro. Inclusive, se tiver afim, vou ver se eu consigo dar um jeito de vender ele por um precinho bem abaixo do que eu paguei, mas só quero vender ele logo mesmo. Senão, se eu fosse vender por pouco a menos que eu paguei, nunca que eu ia conseguir vender. Ele não é ruim, mas eu digo que eu paguei muito mais do que eu deveria. Mas é um teclado bom. Recomendo bastante ele se se você não tiver muito requisito com a aparência dele. Eu particularmente meio que cansei dele. E eu tava louco no teclado preto e que fosse o RGB nesse estilo, sabe? Que tivesse todas as cores na tecla. Não fosse só uma cor fixa. Porque essa era uma das coisas que eu mais ficava triste com aquele teclado, justamente por causa dele ser a cor fixa dele. Mas de resto, ele é ótimo. Ele não é magnético, ele é mecânico mesmo só, mas é muito bom. Nunca tive problema com ele. Quer dizer, ligou isso aqui, porque eu acho que isso aqui estava desligado. Mas enfim, voltou a funcionar a energia das coisas e eu posso abrir a porta. E... começou. Mas esse jogo... Ai, sai. Muito da hora esse jogo. Finalizações. Cadê? Deve ter alguma coisinha pra cá, não tem? Esse jogo tem as coisinhas escondidas, então eu gosto de ficar procurando. Venham, boa. Gostei bastante desse jogo. Mas enfim, vou ficar por aqui. Realmente era mais isso. Gostei eu fiz um unboxing. O fake unboxing, porque eu já tinha aberto o teclado e já tinha visto. Mas guardei tudo pra mostrar ele do zero. Então, é nóis. Se inscreve no canal, deixa o like e deixa aí nos comentários se você já tem ou já usou, já passou por esse teclado alguma vez na sua vida. Eu acho que ele é novo, assim, não sei se ele não é bem um lançamento, mas também não é muito antigo, sabe? Mas é isso, como eu disse, vou continuar matando esses bichos aqui e testando o teclado. Então, apareço com novas informações, com um review mais interessante, talvez, se vocês quiserem. Deixa nos comentários se vocês quiserem, então é bem possível que eu faça. É nóis.